a guerra. Mas aquela invasão mostrou a todos quem a gente era. Tudo começou no mar, numa fortaleza. Mas já sabiam que a gente ia chegar. Preparem as armas! Ao portão! Sejam bem-vindos! Os portões estavam sem funcionar fazia um século. A gente só tinha que cruzar eles. Todo mundo pro portão! Atacar! Estão perdendo! Espantem eles daqui! Quando o portão se mexeu, o plano teve que mudar. Derribe, Curipita! A linha deles não resistiu! Derribe, Curipita! Corta! Gancho! Aqui! Vai! Sobe na frente! Preciso subir naquela parede! Do aço estão morrendo ali. Ah!
puerta! Tenho que abrir aquele portão. As máquinas de guerra do samurai fazem as nossas parecer brinquedos. Eles aprenderam muito durante o êxodo e com vários povos diferentes. Se não fosse isso, jamais seria uma ameaça. Está
Eu vou te destruir. そうはさせぬ。 なかなかやりおるわ。 満足よ。貴様に呪いあれ。大した腕だ。 Você está no meu caminho. Yarive Kuripita! Sama no hajimeta koto da. Ukui o ukeru ga ii. O comandante do forte era Fujikyu, um campeão samurai. O nome dele atravessou o mar. Até os vikings conheciam a lenda dele. O invasor dos Crias do Aço o enfrentaria lá. Naquele dia, lembramos do que a fúria viking era capaz. Chamariam de a Grande Invasão. E ela começava ali.